Salmo 117 diz assim: louvem o Senhor todas as nações, exaltem-no todos os povos, porque imenso é o seu amor leal por nós, e a fidelidade do Senhor dura para sempre. Aleluia! Feche seus olhos no seu lugar. Pai, nós te adoramos e exaltamos o teu santo nome nessa casa. Bendizemos ao Senhor porque tu és bom, Pai, porque o teu amor é fiel e é real, meu Deus. Essa é a prova de nós não sermos consumidos, porque as suas misericórdias têm se renovado a cada manhã sobre as nossas vidas, Pai. E isso é motivo de nós nos achegarmos diante de tua presença com gratidão em nossos corações, Pai. Simplesmente por estarmos vivos, simplesmente por termos o fôlego de vida do Senhor sobre nós, por termos, Pai, uma viva esperança em Cristo Jesus, nosso Senhor, nós te bendizemos e te louvamos, Pai. Oferecemos a ti o culto, a adoração, o louvor, tudo nesse lugar é para ti, é para a tua glória, Jesus. É para que o teu nome seja engrandecido e glorificado nesse lugar. Por isso, desde já, recebe o louvor e a adoração da tua igreja. Recebe essas palmas como expressão de adoração, de gratidão, de louvor e júbilo ao teu santo nome. E que os nossos lábios possam liberar nessa noite uma adoração que suba aos céus e atraia a presença de tua glória nesse lugar, em nome de Jesus. Aleluia. Vamos adorar a Deus, reconhecendo a graça dele que repousa sobre as nossas vidas, amém? A maravilhosa graça de Deus, nesse dia que você se acordou, ela já se renovou sobre a sua vida, aleluia, vamos declarar, aleluia.
O amor do nosso Deus, Ele não falha. Ele nunca falhou. Ele está sobre você, está sobre o seu coração. E se você chegou aqui com alguma falta de amor na sua vida, que esse amor invada o seu coração e que você saiba que há um Deus que te ama. Aleluia! Vamos declarar que o amor do Senhor não falha e nada pode nos separar do amor de Deus. Amém? Glória a Deus! Thank you.
Muitos de nós, enfrentando situações difíceis nas nossas vidas, nós não conseguimos entender e enxergar aquilo que Deus quer nos ensinar. Eu quero te dizer nessa noite, querido, que não importa o que você está passando, todas as coisas cooperam para o bem daqueles que amam a Deus. Todas as coisas cooperam para o bem daqueles que amam a Deus. Cada perda, cada dor, cada sofrimento, tudo coopera para o bem daqueles que amam a Deus. Nele nós temos uma recompensa, nele nós temos uma certeza de que somos filhos, de que somos amados e que há um Pai que cuida de nós todos os dias. Sobre ela, para que ela seja curada e viva. E Jesus foi com ele. E durante esse percurso, Jesus passou no meio da multidão, aonde teve a mulher do fluxo de sangue que tocou nas vestes dele e ela foi curada. E a história continua nos contando. Enquanto Jesus ainda estava falando com a mulher, chegaram algumas pessoas da casa de Jairo, o dirigente da sinagoga. Sua filha morreu, disseram eles. Não precisa mais incomodar o mestre. Não fazendo caso do que eles disseram, Jesus disse a Jairo: não tenha medo, tão somente creia. E não deixou ninguém segui-lo, senão Pedro, Tiago, João, irmão de Tiago. Quando chegaram à casa de Jairo, Jesus viu um alvoroço com gente chorando e se lamentando em alta voz. Então entrou e lhes disse: por que todo esse alvoroço e lamento? A criança não está morta, mas apenas dorme. Mas todos começaram a rir de Jesus. Ele, porém, ordenou que todos saíssem, tomou consigo o pai e a mãe da criança e os discípulos que estavam com ele. Entrou onde se encontrava a criança, tomou-a pela mão e lhe disse: Talita cumi, que significa menina, se levante. Imediatamente a menina, que tinha 12 anos de idade, levantou-se e começou a andar. Eu não sei como você chegou aqui nessa noite. Talvez você chegou aqui com alguma área da sua vida morta,
quero te dizer que Jesus te diz nessa noite: levante, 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 levante. Essa é a ordem que Deus tem para nós. Se é de uma cura que você precisa nessa noite, seja curado. Se é de uma... se é de consolo que você precisa nessa noite, seja consolado pelo poder do nome de Jesus. A palavra do Senhor diz que aonde há dois ou três, ali Ele está presente. Nós cremos no Seu Espírito, nós cremos na Sua presença aqui, Jesus. E nós sabemos que Tu és um Deus de milagre. Que estão mortas, que estão sem vida. Há poder no nome.
sabemos que há poder, Jesus. Há poder em seu nome. A palavra do Senhor diz que nós podemos buscá-lo de todo o nosso coração e nós o encontraremos. Que você busque, busque, busque poder, busque presença, porque ele tem tudo isso liberado para derramar sobre a sua vida nessa noite. Há poder no seu nome, Jesus. Há poder no seu nome. Que você saia daqui nessa noite com a sua cura, com o seu milagre. Curado, liberto, salvo, restaurado, vivificado pelo poder que há no nome de Jesus.
Chame por Ele, chame por Ele. Chame por Jesus nesse lugar. Chame pela presença da glória dEle sobre a tua vida. Vem sobre nós, Espírito Santo. Vem sobre nós com a virtude do Pai. Vem sobre nós com o poder de ar na liberação do nome de Jesus. Toca vidas nesse lugar. Toca corações nessa casa, nessa noite. Que haja cura, que haja libertação, que haja restauração. Que fartos sejam trocados nessa noite. Fartos sejam trocados nessa noite. O Senhor tira o peso da tua vida e Ele vem com uma leveza sobre você agora. Você vai sentir algo como uma leveza sobre os teus ombros, porque você estava carregando um jugo pesado, mas Jesus coloca agora um jugo suave, leve dEle sobre você. Deixa eu te dizer uma coisa. Feche seus olhos por um instante. A Camila ministrou aqui na palavra de Deus no louvor anterior sobre Jesus indo até a casa de Jairo curar a filha dele, e que no meio do caminho uma mulher que sofria de uma hemorragia há anos toca nas vestes de Jesus. Ela diz para si: se eu apenas tocar nas vestes dele, eu sei que eu posso ser curada. Queridos, nós precisamos entender algumas coisas aqui. Primeiro, porque ela pensou consigo mesma: se eu tocar somente nas vestes? Porque ela era uma pessoa impura, segundo o rito religioso dos judeus. Ela não poderia se aproximar e tocar em uma pessoa, quanto mais em um homem santo. Por isso ela mira aquilo que estava ao alcance dela. Ela mira aquilo que a fé dela poderia conduzi-la. Deixa eu te dizer, existe uma fórmula para você tocar Jesus. Existe uma realidade sobre cada um de nós, e a tua fé se move sobre a tua realidade, e é ela que te conduz a esse toque em Jesus. Só que é algo de especial no toque dessa mulher, porque os discípulos, quando Jesus vira e fala: alguém me tocou, eles falam: Senhor, a multidão te toca, a multidão te comprime, te aperta, porque todos queriam estar perto de Jesus. Mas Jesus fala: não, alguém me tocou, porque de mim saiu virtude, de mim saiu poder. Queridos, a multidão tocava em Jesus, mas absolutamente nada vinha sobre eles. Só que essa mulher, ao tocar em Jesus, ela extrai poder de Jesus. Se você entender esse segredo, se você entender o que tua fé pode fazer sobre a tua vida, se você entender o segredo que está em buscar Jesus de todo o teu coração, buscar-me-eis e me achareis quando me buscardes de todo o vosso coração, você vai descobrir que enquanto você não colocar todo o teu coração na tua busca, você vai ficar à margem, você vai ficar simplesmente provando aquilo que a multidão está provando, mas sem viver uma experiência real, profunda e transformadora com o poder de Jesus sobre a tua vida. Eu entrei há 20 e poucos anos dentro de uma igreja completamente sem esperança, completamente perdido. Já tinha buscado ajuda em tudo que era lugar, em tudo que era seita, formas, em tudo que era lugares aonde as pessoas me diziam que eu poderia ser liberto, restaurado, e absolutamente nada aconteceu na minha vida. Havia um desespero, um medo tomando o meu ser. E quando eu entrei naquela igreja e eu ouvi aquela ministração, eu me voltei para o Senhor e falei: Senhor, Tu és a minha única esperança. Se o Senhor é real e existe,
toca a minha vida, me liberta, me transforma, e a minha vida será tua. E naquele momento eu toquei nas vestes de Jesus, poder saiu de Jesus sobre a minha vida. E daquele dia para frente, mais de 10 anos viciado no álcool, nas drogas, na promiscuidade, numa vida completamente entregue às trevas, eu fui liberto pelo poder do toque de Jesus Cristo. Ah, queridos, há poder de Jesus para a tua vida, há libertação de Jesus para a tua vida. Você não precisa ficar vivendo nesse vício de pornografia, você não precisa ficar vivendo escravizado por demônios, você não precisa ficar todas as madrugadas sendo assombrado por terror noturno, porque o Senhor está te dizendo: eu vim para te libertar, eu vim para libertar os cativos, eu vim para restaurar, eu vim para trazer uma visão nova, um entendimento novo, para te colocar num novo e vivo caminho. O Senhor tem algo novo para a tua vida. Simplesmente se agarre com toda a tua fé a essa verdade e peça para Ele: Senhor, se há poder no Senhor, libera sobre a minha vida nessa noite. Toca essa área da minha vida, me restaura, me liberta, me transforma, me cura, mas faz algo pelo amor que o Senhor tem pela minha vida. Clame por Ele, clame por Ele. Não é o meu clamor, é o teu clamor, é o teu toque, é a tua fé que libera o poder do alto sobre a tua vida. Fé nesse lugar, Senhor. Eu sei que há corações desesperados pela tua presença. Por isso, surpreenda-os, surpreenda-os com a tua glória. Faz a tua obra sobre as nossas vidas, porque toda a nossa expectativa está em ti, Senhor. Se o Senhor não operar sobre nós, nós estamos perdidos, Senhor. Se a tua presença não nos envolver, nós nos tornaremos em um mero clube social. Mas nós não servimos a um Deus morto, nós servimos a um Deus vivo. Emmanuel, Deus conosco. Por isso aviva e vivifica a tua igreja. Renova-nos no teu espírito, Pai, para vivermos coisas maiores, coisas sobrenaturais no Senhor. Pois nós cremos no poder do nome de Jesus. Amém e amém. Aleluia, glória a Deus. Aleluia. Glória a Deus. Amém. Glória a Deus. Amém.
Boa noite, aqueles que foram chegando aí, muitos, né? A hora que a gente começou estava mais vazio, a igreja deu uma enchida agora. Quero conhecer alguém que nos visita, dá um tchauzinho assim para a gente conhecer. Deixa eu ver, algumas pessoas aqui lá atrás, fique de pé no seu lugar, por favor, se você nos visita, para que essa pessoa que está aí próxima de você possa gentilmente te dar as boas-vindas, te cumprimentar, dizer o quanto você é bem-vindo na casa do Senhor. Uma alegria recebê-los aqui, sejam muito bem-vindos. Que Deus os abençoe de uma maneira muito especial nessa noite, amém? Nós temos recadinhos no telão da semana, sim? Então solta aí os recadinhos da semana. Olá, família Bola de Neve Guarulhos! E vamos aos recados da semana! União de novos membros, MR, dia 14 de abril, 16h30, no anexo 2. Brigada e Bola Quer, 21 de abril, às 16h, no anexo 2. E ainda falando de Recri, o Ministério Recri vai realizar um culto sexta-feira, 19 de abril, às 20h30. E você que é empreendedor, ou como o Andrei acabou de falar, não é, vem pro culto também, que eu tenho certeza que vocês vão ser extremamente abençoados. E pra você que não sabe, o Friends é o Ministério de Solteiros aqui da nossa casa. E agora o Andrei vai falar um pouco pra vocês de uma atividade que tá chegando aí. É isso aí, galera. Vai acontecer no dia 13 de abril, às 19 horas, no Anexo 2. E pra você que tá solteiro, igual meu amigo Pedrão, não fique de fora dessa, tá bom? Deus tem muito pra derramar sobre sua vida e talvez, quem sabe, arrumar um varão valoroso ou uma varoa. Mas só depende de você aparecer, né? Aleluia! Encontro dos pais, com um tema sensacional. Exemplo e repetição, a instrução da obediência. E quando vai acontecer, Drey? Isso aí, vai acontecer no dia 9 de abril, terça-feira, às 20h30, no anexo 4. Então não fique de fora, papai, vem porque vai ser muito importante. Pedrão, a mulherada tá voltando com tudo, irmão. O Ministério de Mulheres voltou com tudo, tá de parabéns, Drey. Tá de parabéns, ó. E o culto das mulheres vai ser sexta-feira, dia 12, às 20h30, aqui na nossa nave. E também, mulherada, toda terça agora tem uma reunião de oração às 19 e logo em seguida, às 20, tem a reunião normal do Ministério de Mulheres. Então vocês são as convidadas. Vem, traz uma amiga, uma prima, que vocês vão receber muito da parte de Deus. Amém, isso aí. A reunião de professores vai ser no dia 21 de abril, domingão, às 16 horas, no anexo 4. Pedrão, fala aí. Mas antes a gente tem uma observação importante. Essa reunião não é só para professores ou para quem tá na área da educação, né, Drey? Essa reunião é para você, que de repente é pai e quer orar, interceder pelos seus filhos dentro da sala de aula, dentro da escola, na área da educação. Você que é professor, diretor, enfim, é para orar pelos alunos, pela educação, pelas escolas e por essa área que é importantíssima. Então você que quer orar por tudo isso é o convidado. É isso aí, vamos orar pelo futuro da nossa geração, hein? Assistência social. Faça sua doação no valor de R$ 77,00 ou o valor que você puder contribuir. Todas as informações estão aqui embaixo ou no QR Code. E o Instituto Forte vai realizar mais uma feijoada forte. Uma feijoada e um baião de dois também, que servem até duas pessoas. A feijoada no valor de R$ 60,00, o baião de dois no valor de R$ 50,00. E além de tudo, ainda vai ter açaí, música boa e muita diversão. E você que tá aí aqui, ó, na obra de Deus, você é nosso convidado. E pra fechar com chave de ouro, não esquece de passar no canal Márcio Ávila, curtir, comentar, compartilhar, para que os vídeos sejam entregues para diversas pessoas e essas pessoas conheçam o nome de Jesus. Então não esquece de fazer isso. E também, né, Drey, tem aquele conteúdo interessantíssimo no YouTube, que é... O pós-culto, né, galera? O Anexo 2 Podcast. Não fique de fora, porque tem conteúdo para destrinchar a palavra de tal maneira que você sai, ó, alimentado demais. Qualquer informação que você ficou com dúvida, é muito recado? Tem aqui o QR Code, procura. Meu, tamo junto. E esses foram os recados da semana. Tenha uma ótima semana e um bom culto. Glória a Deus. Todos esses recados, muita coisa acontecendo. Fique inteirado nas mídias sociais, você tem mais informações também dos eventos da igreja. Amém? Nós temos um testemunho hoje. Eu quero chamar aqui o tio Cadu, do Ministério Infantil. Tá aí da célula Jardim Leda? Cadê? Vem cá, dá uma salva de palmas a Jesus pela vida do Carlos Eduardo, do tio Cadu. Falei tio Cadu, imaginei um pequenininho assim, cara. Boa noite, igreja. Pai do Senhor. Eu já era convertido há 13 anos. Só que, infelizmente, me apresentaram Jesus, eu aceitei Ele. Só que eu não tinha relacionamento com Ele. Eu não buscava Ele, eu não orava, eu não lia a palavra. Então, falo que um sacerdote que não faz o seu papel,
É insanidade imaginar que não vai acontecer alguma coisa errada uma hora ou outra. E eu já não estava bem espiritualmente. Eu tive uma perda muito grande, que foi o meu pai, né? E eu acompanhei ele, que ele estava com câncer. Ele ficou numa ala terminal do Hospital São Paulo durante 45 dias. E quando foi no dia 25 de janeiro de 2013, exatamente às 23h55, ele deu o último suspiro, segurando a minha mão. E eu não imaginava as consequências disso para quem não estava bem. Só que aí, literalmente, foi o início da queda. E, para resumir, eu quase me divorciei da minha esposa. Tinha acabado de nascer a nossa terceira filha. Eu não estava legal e quase me divorciei dela. E, meu amor, uma coisa eu posso te falar. Você não teve culpa de nada. Tá? 100% minha responsabilidade. Eu fui um covarde, eu fui fraco, eu fui frouxo. Eu não fui um homem de verdade com você. Tá bom? Já te pedi perdão, você sabe disso. Só que o cair é do homem, né? Só que o levantar é de Deus. E depois disso, eu prometi para mim mesmo que eu nunca mais seria raso espiritualmente. E cheguei no Bola de Neve. Eu falo que a gente não veio para cá, né? Deus que nos trouxe para cá. Porque eu não queria ter vindo para cá. Tá? Só que como Deus me trouxe, o velho Cadu tinha morrido. E fazia as coisas do jeito dele. Então eu decidi fazer do jeito de Deus. Ele falou, é aqui. Eu falei, amém. Mesmo não concordando, eu vim. Só que eu não imaginava o que ele ia fazer na minha vida e da minha família. Pouco tempo depois, estava em 6 meses aqui já, eu queria servir, né? Trabalhar para Deus, trabalhar na obra. Só que eu não sabia onde eu ia trabalhar. E eu, mesmo tendo um monte de ministério, só que, como eu mudei, eu não escolhi o ministério e orei por esse ministério. Fiz o contrário. Eu perguntei para Deus aonde ele me queria. E num culto, domingão de manhã, estava naquele lado da nave, quem estava pregando era o pastor Marcião. No final do culto, estava já terminando, ele falou que tinha pessoas aqui no culto que queriam servir a Deus, só que não sabiam aonde. E que Deus ia revelar naquele momento. Eu estava na nave ali encostando naquele canto, coloquei assim a mão na parede, encostei, e começou a passar como fosse um filme assim na minha cabeça, que me mostrava em todos os ministérios da igreja, passando um por um. Só que em todos eles, a imagem era preto e branco e não tinha áudio, não tinha nenhum som. De repente, eu cheguei num lugar que eu não conseguia se identificar muito bem aonde era esse local, porque tinha muita luz, muito brilho. E começou a ficar colorido. Aí, de repente, chegou um monte de criança e começou a me abraçar. E áudio. Eu ouvi a risada deles, o sorriso. Eu passava a mão no cabelo deles e eu senti o cabelo deles. Na hora que o Senhor me mostrou aquilo, eu sabia que ministério que ele estava falando. Só que eu me assustei na hora, porque eu nunca pensei no ministério infantil. Nunca. De forma alguma. Mesmo tendo 3 filhos, passava lá embaixo, via os tios cuidando das crianças. Eu falei, daqui é insanidade cuidar de tanta criança assim. Nunca me vi ali. Só que como eu mudei, Deus mandou, eu falei, vamos lá, né? Quando a gente fica num ambiente muito tempo, querendo ou não, a gente acaba sendo contaminado por esse ambiente. Se vocês olharem para as salinhas lá embaixo, com os olhos carnais, você vê bagunça, vê tumulto, correria. Mas se você olhar com os olhos espirituais, você vai ver vida, pureza, alegria, é amor em abundância. E cada escala que eu pegava, eu aprendi um pouco esses pequenos. Amor sincero. Aquele abraço que não é em troca de nada, simplesmente de graça. E o Senhor foi me quebrando em cada escala. Quebrou de... Eu precisava ser reconstruído. Só que eu não imaginava a forma que eu ia ser reconstruído.
e acabei sendo contaminado por esse amor. E hoje eu posso afirmar para vocês que uma coisa que assim me incomodava muito, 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 mesmo eu fazendo de tudo pelos meus filhos, pela minha esposa, fisicamente, materialmente, eu não conseguia me expressar. Eu era um ogro, não conseguia me expressar. Falar aquele eu te amo, sinceramente, não aquele de forma automática. E eu pedi para Deus um coração de carne, porque eu sentia que eu tinha um coração de pedra. E o Senhor usou o filho de vocês, os filhos, para me dar esse coração de carne. E hoje, se eu assistir os mesmos filmes que eu assistia antes, eu choro praticamente em todos. Me emociono fácil, eu choro fácil. Sou um homem hoje mais... Hoje eu sou um homem piedoso. Eu sei olhar para o próximo com amor e com misericórdia, não só com julgamento. Então me tratou muito. Eu tenho um chamado, e esse chamado, ele estava meio que parado, porque Deus não ia deixar eu iniciar isso com o coração que eu tinha. Ele teve que trocar o meu coração e dar um coração novo. Então, um recado assim que eu deixo principalmente para os homens, que não fujam da responsabilidade de vocês. Não deixem a mulher de vocês assumir a responsabilidade que é de vocês. Não façam isso, porque quando você se casa, o cargo de sacerdote não é opcional. Casou, ele é seu. Você pode não exercer a função, mas ele é seu. Então, tomem muito, eu falo, tenham muito zelo, com muito temor. Pensem no que vocês vão fazer. Porque os passos de vocês, as atitudes de vocês, ou vão gerar morte, ou vão gerar vida. Não tem meio termo, vida ou morte. Então, quando vocês se confrontarem com a escuridão, não se calem, não fiquem quietos, porque o silêncio também é uma ação, a omissão. Então, só queria agradecer, 7 anos aqui nessa igreja, nessa casa, eu sou um novo homem, minha esposa cuida dos pequenos comigo também, meu casamento está restaurado, meus filhos aqui também na casa, e agora o mínimo que eu posso fazer é servir muito bem vocês. Obrigado, tá, pessoal. Glória a Deus, que coisa linda, hein? Você sabe que eu tive uma experiência no Ministério Infantil, tio Cadu, parecido com a tua. Só que a minha não foi visão, foi real. Era lá na Turiaçu, a igreja, e aí em uma ocasião eu entrei no infantil porque não tinha gente para ajudar. E de repente eles montaram em cima de mim. E ali para mim foi a confirmação de que eu não tinha esse chamado. Que eu entrei num desespero, eu falei, me tira daqui, pelo amor de Deus. Mas, cara, glória a Deus por isso, que coisa linda. Gente, o ministério infantil é uma bênção. As trevas, infelizmente, eles são muito astutos. E eles sabem como manipular situações, seja na educação, na cultura, para corromper o coração das nossas crianças. Nós temos um desafio e uma missão tremenda, que é de instruir os nossos pequenos na casa, nos caminhos do Senhor. A igreja, ela é só uma parte disso, ela é só um braço para fazer isso. Como o Cadu disse aqui, a responsabilidade nossa, como pai e mãe, como sacerdote, como colunas, dentro dos nossos lares, proporcionando um ambiente saudável, um exemplo de realidade de vida cristã para os nossos filhos, é o que vai fazer toda a diferença na vida deles. Amém, queridos? Por isso, assuma a tua responsabilidade, como o Cadu disse aqui, vá para cima e faça a obra. E se você quiser conhecer os ministérios, hoje você não precisa ter visão. É só você olhar, você tem todos os ministérios em volta à igreja. Pois você pode conhecer, vai que de repente você olha para um e brilha aí, e Deus te confirma o teu chamado. Amém? Dá mais uma salva de palmas a Jesus, pois Ele é santo, é lindo e digno. Nós temos uma consagração de criança também, eu quero chamar para isso aqui a Luísa com os pais Jennifer e Renan. Cadê? Estão aí? Aonde? Lá atrás? Vem para cá, dá uma salva de palmas a Jesus. E eu quero chamar para fazer essa consagração um convidado especial que nós temos hoje aqui,
Pastor Mezenga, do Bola de Neve Pimentas, vem para cá, que vai fazer essa consagração e vai nos abençoar com a palavra do Senhor hoje, amém? Que Deus te use, te capacite e faça de você um instrumento sobre as nossas vidas nessa noite, amém? Deus abençoe. Isso. Boa noite, igreja. Paz do Senhor a todos. Amém. Que alegria estar com vocês aqui essa noite. Um privilégio. Uma surpresa também. Fiquei muito feliz mesmo de estar aqui. E Deus preparou esse momento para a gente estar junto aqui. E eu ter também a alegria de apresentar a Luísa e consagrar lá ao Senhor. Para quem não sabe, nós temos uma amizade. Nós somos amigos. Eu, Renan, Jennifer... Eu tive o privilégio de fazer o casamento deles também. A gente se conheceu logo que o Renan estava começando na igreja, se batizou, né, Renan? E a gente tem uma ligação um pouco, vamos dizer, profissional, né? O Renan vende o portão e eu pinto o portão. E a gente tem uma história aí junto, a gente se fala quase toda semana. E Deus preparou esse dia aqui, né, para mim estar aqui. Fui convidado pelo pastor Marcinho. Pintei o quartinho da Luísa. Né? Então, Deus, ele faz as coisas certas, né, gente? Preparou esse momento, não existe coincidência, existe Cristo, incidência, né? Jesus prepara para a gente ter esses encontros assim, que coisa linda. Vamos orar por essa família, pela Luísa, vamos consagrá-la ao Senhor, amém? Deixa eu dar um gole aqui no óleo. Primeiro, deixa eu pegar ela, peraí, segura aí para mim, Renan. Nós temos familiares presentes, amigos, pessoal aí. Olha aí, glória a Deus. Sejam muito bem-vindos. Uma alegria ter vocês aqui com a gente nessa noite. Vem. Olha que lindinha, gente. Ela já quer profetizar aqui, ó. Fala com a igreja aí. Fala, fala. Olha que lindinha, gente. Que fofinha, né? Meu Deus. Ela gostou de mim, né? A gente fica com medo, né, da criança chorar, né, gente? Vamos orar? Tenda suas mãos para cá em sinal de bênção. Pai, com alegria nós estamos aqui nessa noite, Pai. Apresentando a vida da Luísa aqui, Senhor, diante do Teu altar, diante da Tua presença, Senhor. Sabendo que o Senhor... é o Deus dessa família, o Deus dessa casa. E por isso nós estamos aqui para consagrar, Senhor, a vida da Luísa a Ti. E nessa noite, Senhor, o Teu selo, Pai, a Tua marca esteja sobre a vida dela. E que ela possa provar, Senhor, da Sua presença em sua vida. Ela ainda é tão pequenininha, Senhor, ela ainda não entende, Senhor, os propósitos do Senhor, aquilo que o Senhor tem para a vida dela. Mas um dia ela vai ser uma mocinha, Senhor, e ela vai ter entendimento, e ela vai poder decidir pela fé dela, Senhor. E por isso nós estamos aqui consagrando ela a Ti, dizendo que ela pertence a Ti, Senhor. Que o Senhor cuide dela em toda a infância, que o Senhor possa guardá-la, Senhor, incontaminada desse mundo. O Senhor guarde o coraçãozinho dela, o Senhor guarde a saúde dela, Pai, em nome de Jesus, Senhor, proteja esses pezinhos por onde quer que eles andem, Senhor. Que eles sejam guardados por Ti, Pai, em nome de Jesus. Senhor, venha, Senhor, uma unção sobrenatural sobre a Luísa, Senhor, e que ela seja um instrumento do Senhor nessa terra, nós Te pedimos em nome de Jesus. Também eu Te peço por esses pais, que o Senhor continue derramando sabedoria, unção, para eles cumprirem, Senhor, a função deles de pais, o chamado, o ministério deles de pais, em nome de Jesus, que o Senhor continue derramando todas as bênçãos necessárias, materiais e espirituais, Senhor, sobre a vida deles, sobre essa casa, para que a Luísa, Senhor, continue crescendo num ambiente, Senhor, que o Senhor preparou para ela, Pai, onde ela vai ter
o testemunho dos pais que servem o Senhor, e quando ela for essa mocinha que for decidir pela fé dela, ela possa ter eles como referência, Pai. Eu te peço, em nome de Jesus, nós consagramos a Ti a vida da Luísa, em nome de Jesus. Amém, amém, glória a Deus, glória a Deus. Que lindinha. Tá em casa, né? Olha aí, ó. Vamos tirar uma foto? Glória a Deus. Quer falar alguma coisa? Quase pegou o microfone, hein? Deus abençoe, família. Tamo junto. Glória a Deus. Dê mais uma salva de palmas a Jesus por esse momento tão especial na vida dessa família. Glória a Deus. Aleluia. E aí, Sião? Toca? Dízimo. Vamos adorar o Senhor com os nossos dízimos, nossas ofertas? Amém? Você possa fazer isso com muita alegria, com muita gratidão, sem nenhum peso nesse momento, porque o Senhor ama aqueles que dão com alegria. Amém? Vem aí pelos corredores, volta pelos outros, não sei como que é aqui, mas... Meu Deus! Vem pelos centrais e volta pelos laterais, tem maquininha aqui na frente, tem QR Code aí do Pix, é isso aí, vamos adorar!
Glória a Deus. É você, Niva, que vai ligar? Estenda suas mãos para cá, vamos orar. Pai, nós te louvamos, te agradecemos por esse grande privilégio que é fazer parte da tua obra, do teu reino, através dos nossos recursos, Senhor. Cada semente aqui, Senhor, foi intencionalmente colocada aqui para abençoar o teu reino, Senhor. Pois nós sabemos que esse é um solo fértil, Senhor. E o Senhor nos promete na sua palavra que o Senhor abre, Senhor, as portas dos céus quando nós entendemos esse princípio. E é isso que eu te peço sobre a tua igreja aqui nessa noite. Que o Senhor abra as portas do céu, que o Senhor derrame as bênçãos, Senhor, necessárias que nós tanto precisamos aqui nessa terra, bênçãos materiais, mas também, Senhor, bênçãos espirituais, que o Senhor nos faça prosperar, independente, Senhor, da quantidade, mas o que nós queremos viver aqui é qualidade, é vida em abundância, Pai. Por isso, em nome de Jesus, cuida da sua igreja, cuida dos teus filhos nesse tempo, dê sabedoria, Senhor, aos administradores, para que cada vez mais vidas sejam alcançadas através desses recursos, através de uma porta aberta, Pai, em nome de Jesus, amém. Glória a Deus. Aleluia, glória a Deus. Pode se assentar, tomar aí o seu lugar. Glória a Deus. Bom, antes de eu seguir aqui, deixa eu fazer uma pergunta. Quem está aqui, que eu estou olhando aqui essa multidão toda, que eu nem estou mais acostumado com tanto de gente desse, né? Mas queria saber quem está aqui na igreja de 2019 para frente, os últimos 5 anos aí, de 5 anos para cá, vocês? Bastante gente. Quem está há mais de 5 anos? E o restante, não está? Está em nenhum lugar da linha do tempo? Está flutuando? Tá bom, por que eu estou perguntando isso? Porque quem está aqui há menos de 5 anos provavelmente não me conhece. Eu sou o Mezenga, né? O pastor lá do Bola de Neve Pimentas. E sou filho aqui dessa casa com muito orgulho, com muita alegria. Eu me converti em 2007, eu creio que aquele era o último culto lá do Ferro Velho. Então eu tive a alegria, o privilégio de participar de todo o começo dessa igreja. A gente... lá na Linguicinha, na Suplicy e tudo mais, né? Fui muitos anos do Ministério do Áudio, 9 anos, Ministério do Áudio, Ministério do Mergulhando na Palavra e quase todos os outros. Menos Zeladoria e Atalaia, eu acho, mas eu já também, assim como o Marcião falou que foi lá ajudar no Ministério Infantil, eu já pude também participar de muitos ministérios. Toquei até no louvor, gente, você acredita nisso? Quem lembra quando eu tocava percussão no louvor? Meu Deus! Nem existe mais percussão, né, gente? Naquela época era, tocava mais reggae, né? Agora não toca mais. Toca sim, né? Fernanda toca. Cadê a Fê? Não tá aqui. Glória a Deus. Bom, então, esse sou eu. Só um resuminho para você que tá chegando aí há menos de 5 anos. Chegando não, né? Que já está aí. Mas que ainda não me conhece. E é isso, eu não vim aqui para falar de mim, mas está tudo bem. Então, vamos orar para nós irmos para a palavra? Glória a Deus. Feche seus olhos aí. E como eu costumo pedir, abra o seu coração. Ore agora, não fique só com o seu olho fechado. Peça para o Senhor falar com você. Peça para o Senhor me ajudar aqui a pregar a palavra. Amém? Vamos orar juntos. Pai, nós te louvamos, te agradecemos por esse momento, por essa noite, por a gente estar aqui, Senhor, reunido dentro dessa casa, Senhor, dentro deste lugar que o Senhor preparou para nós. Para nós é um privilégio, Senhor. Ah, Senhor, nos mostra como é um privilégio nós estarmos aqui recebendo de Ti, nós estarmos aqui, Senhor, podendo Te entregar, Senhor, as nossas vidas, o nosso louvor, a nossa adoração. Te entregar, Senhor, o nosso culto, onde nós podemos Te servir, onde nós podemos Te apresentar, Senhor, tudo aquilo que o Senhor é digno, ainda que aquilo que apresentamos, Senhor, é tão pequeno, é tão humilde, Senhor, perto daquilo que o Senhor é digno de receber, mas ainda assim, Senhor, o Senhor é um Deus que está aqui, Senhor, presente, recebendo, sendo adorado,
se fazendo presente, Senhor. E isso é um privilégio, Pai. Obrigado, Jesus. Obrigado por a gente estar aqui nessa noite. Que o Senhor cuide agora do momento da palavra. Teu Espírito fale com a gente, Pai. Que o Senhor possa nos ministrar, que o Senhor possa nos ensinar, que o Senhor possa nos exortar também, porque o Senhor é um Deus que nos ama, um Pai que nos ama, por isso nos exorta. O Senhor possa nos ajudar, Pai, nas nossas limitações, para que a gente não seja roubado e não perca nada daquilo que o Senhor tem para nós nessa noite. Que o Senhor também me ajude nas minhas limitações, para que eu não atrapalhe, Senhor, aquilo que o Senhor tem para fazer aqui entre nós, através da Tua Palavra, em nome de Jesus. Amém. Amém. Glória a Deus. Glória a Deus. Bom, no domingo passado, vocês tiveram um culto muito especial aqui, um culto de domingo de Páscoa. E como o pastor Marcinho disse, a mensagem que foi pregada naquela noite a respeito da ressurreição de Jesus, de todas as palavras que você já ouviu e de todas as que você ainda ouvirá, sem dúvidas, é a mensagem mais importante das nossas vidas. A mensagem da ressurreição de Jesus. Jesus ressuscitou e vivo está. Esse é o principal fundamento da nossa fé. Lá em 1 Coríntios 15, versículo 13, Paulo diz que se não há ressurreição de mortos, também Cristo não ressuscitou. E se Cristo não ressuscitou, logo é vã a nossa pregação e também é vã a nossa fé. Então, Jesus ressuscitou e nisso se baseia aquilo que nós pregamos e aquilo que nós cremos. Se você tiver alguma dificuldade com essa verdade, sem dúvidas você terá dificuldades na sua caminhada. Talvez a gente não tenha tanta dificuldade em crer nisso. A gente entende, a gente ouve, a gente agasalha isso como uma verdade. A gente fala assim, Jesus ressuscitou, Ele está vivo. Nós não temos talvez dificuldade de crer, mas se a gente constantemente não fazer o exercício de lembrar a nossa alma que o nosso Redentor está vivo, então facilmente nós podemos oscilar na nossa fé. Porque se não estivermos alicerçados nessa verdade, nós facilmente seremos enganados e quem sabe até apostatar. Apostasia é esse afastamento da fé. Mas como nos afastar da fé se nós temos convicção que Jesus Cristo ressuscitou e está vivo? Se o nosso Senhor está vivo, então nós temos uma esperança viva, que nós ressuscitaremos e viveremos com Ele para sempre. Essa é a nossa esperança, nós temos uma esperança na promessa da eternidade. Mas, se essa verdade é esquecida diante das circunstâncias, dos dias difíceis, diante da dor, do sofrimento, nós precisamos lembrar a nossa alma de que o nosso Redentor está vivo, assim como Jó fez. Lá em Jó 19, 25 diz isso: eu sei que o meu Redentor vive e que no fim se levantará sobre a terra. E depois que o meu corpo estiver destruído e sem carne, verei a Deus. Eu o verei com os meus próprios olhos, eu mesmo e não outro. Como anseia no meu peito o coração. É isso que Paulo quer dizer quando nos diz lá em 1 Coríntios, capítulo 15, versículo 19, quando Paulo diz aos corintianos aqui:
Se é somente para essa vida que temos esperança em Cristo, dentre todos os homens, somos os mais dignos de compaixão. Significa que aquilo que esperamos do Senhor não pode se limitar apenas às coisas dessa terra. Aliás, aquilo que nós viveremos nessa terra ainda, até o dia da nossa morte, não se compara com a glória que há de vir. Amém? Então, como o pastor Marcinho pregou aqui, tenha essa verdade como o pier que você amarra o seu barco. E você nunca mais vai se perder. Jesus ressuscitou e hoje vivo está. Muitos discípulos de Jesus testemunharam esse fato. Na verdade, a Bíblia, ela deixa registrado 10 aparições de Jesus após a sua ressurreição. Durante os 40 dias que ele ainda ficou aqui na terra, antes de ascender aos céus. Jesus aparece para Maria Madalena, lá no Jardim do Sepulcro, onde ela o confunde com o jardineiro. Jesus aparece às outras mulheres que haviam ido ao sepulcro preparar o corpo com óleos, com especiarias, como de costume ali dos judeus. Jesus aparece a 2 discípulos no caminho de Emaús. Aparece a Pedro. Esse fato não é relatado nos detalhes, mas aconteceu porque os discípulos confirmaram esse acontecimento. E também Paulo, anos depois, confirma isso na sua carta à igreja de Coríntios. Jesus aparece a 10 discípulos, apóstolos, né? No cenáculo em Jerusalém. Por que 10? Porque Judas já tinha ido e Tomé não estava presente. E essas 5 primeiras aparições que eu citei aqui foram no próprio domingo da sua ressurreição. Uma semana depois, ele aparece aos 11, porque agora Tomé então estava presente. E aí a famosa conversa com Tomé, onde Jesus, lá em João 20, versículo 27, diz para Tomé: coloca aqui o seu dedo, veja aqui as minhas mãos, estenda a mão e coloque-a no meu lado, pare de duvidar e creia, disse-lhe Tomé: Senhor meu Deus e Deus meu. Então Jesus lhe disse: porque me viu, você creu? Felizes os que não viram e creram. Jesus já estava falando ao nosso respeito, amém? Esses discípulos estavam testemunhando, eles viram, mas felizes os que não viram e creram. Esses somos nós não vimos Jesus ressurreto. Nós não tivemos o privilégio ainda de tocar nele, mas nós cremos nessa verdade. E aí então, algum tempo depois, Jesus aparece a 7 dos seus discípulos que estavam pescando, que haviam, como nós costumamos dizer, voltado a pescar. Pedro, Tomé, Natanael, Tiago e João e outros 2 discípulos que a Bíblia não cita o nome. Ali acontece uma conversa muito importante para Pedro. É o episódio em que Pedro recebe uma cura ali na sua alma, né? Porque ele tinha negado o Senhor, mas agora o Senhor chega ali nele com todo o amor, né? Cura ele, perguntando: Pedro, você me ama? Então apacenta minhas ovelhas. Pedro, você me ama? E 3 vezes ele pergunta isso. Você conhece essa história. Algum tempo depois, Jesus também aparece aos 11 e ali ele dá a missão do ide. Você conhece essa passagem, quando Jesus vai e apresenta a eles a missão que eles tinham que cumprir. Em 1 Coríntios 15, Paulo fala sobre algumas dessas aparições de Jesus, 2 delas nos versículos 6 e 7 de 1 Coríntios 15, onde ele diz: depois foi visto uma vez por mais de 500 irmãos, dos quais vive ainda a maior parte, mas alguns já dormem também. Depois foi visto por Tiago, depois por todos os apóstolos. Então, aos seus discípulos, ele aparece uma última vez, 40 dias depois daquele domingo de Páscoa. Esse foi o dia da sua ascensão e ele
foi então para o seu lugar à direita do Pai. Ali Jesus faz novamente a promessa da vinda do Espírito Santo e dá uma ordem aos discípulos para que ficassem em Jerusalém até que do alto eles recebessem o poder, fossem capacitados pelo poder de Deus. Isso é muito impressionante, porque o Espírito Santo, ele vem 10 dias depois dessa promessa, exatamente no dia de Pentecostes, ou seja, 50 dias depois da Páscoa, na festa de Pentecostes, exatamente como os 50 dias depois da libertação do povo do Egito, lá naquela primeira Páscoa do povo hebreu, onde agora eles estavam aos pés do Monte Sinai e Deus estava os chamando para serem um povo de sacerdotes. Ou seja, um povo que tem relacionamento com Deus, como nosso irmão estava falando ali. Ser um sacerdote é ter um privilégio de ter essa conexão com o Senhor. Ser um adorador, ser aquele que fala com Deus, ser aquele que ouve a Deus e é guiado por Deus. O povo ali naquela ocasião temeu esse privilégio. Então Deus escolhe uma única tribo, os levitas, e dentro dessa tribo os descendentes de Arão para exercerem a função sacerdotal. A partir dali, na história do povo de Deus, Deus agora escolheria homens e mulheres em quem ele daria o seu espírito. Esses foram líderes do povo, juízes, profetas, reis, homens e mulheres de Deus que eram pinçados por Deus para desempenharem as suas funções, capacitados por estarem cheios do Espírito Santo. Mas agora, em Jesus, não é mais Deus quem escolhe alguém para ser cheio do Espírito Santo, mas sim aqueles que escolhem ser cheios desse Espírito através da fé em Jesus. Deu para entender ou ficou confuso? Não é mais Deus quem escolhe, agora é você quem escolhe ser cheio do Espírito Santo ou não. E isso é maravilhoso, porque assim é possível, através do Espírito Santo, o Senhor ser presente nas nossas vidas, habitar em nós na pessoa do Espírito Santo. Assim, nós podemos nos comunicar com Deus a qualquer momento. Nós temos livre acesso e Ele nos fez um sacerdócio real. Mas, voltando, Jesus, antes de ascender aos céus, promete então a vinda do Espírito Santo. Isso está lá no último capítulo de Lucas, capítulo 24, mas também está no capítulo 1 de Atos, porque Lucas escreveu tanto o Evangelho de Lucas quanto o livro de Atos. E o livro de Atos é uma sequência, é uma continuação do Evangelho de Lucas. E aí então, gente, dito tudo isso, foi só uma introdução bem rapidinha, tendo isso vivo dentro de nós, Jesus está vivo e ele apareceu e ele foi visto, ele foi tocado pelos seus discípulos. Eu quero focar a nossa mensagem aqui dessa noite em uma dessas aparições e aprender algumas coisas com ela. O nosso texto está lá em Lucas, capítulo 24, se você quiser abrir a sua Bíblia aí, você que gosta de abrir a Bíblia. Nós vamos ler, por enquanto, do 13 ao 17. Amém? Todos aí? O texto diz assim: naquele mesmo dia, dois deles estavam indo para um povoado chamado Emaús, a 11 quilômetros de Jerusalém. No caminho, conversavam a respeito de tudo o que havia acontecido. Enquanto conversavam e discutiam, o próprio Jesus se aproximou e começou a caminhar com eles. Mas os olhos deles foram impedidos de reconhecê-lo. Ele lhes perguntou: sobre o que vocês estão discutindo enquanto caminham? Eles pararam com os rostos entristecidos. Deixa eu, nas minhas palavras aqui, te colocar um pouco
mas para dentro dessa história. Dois discípulos estavam, então, naquele domingo da ressurreição, indo para uma cidade chamada Emaús, próxima, 11 quilômetros, rapidinho, uma caminhada ali de, quem sabe, umas duas horinhas e meia. Para quem é atleta, né, Marcelo, faz mais rápido, né? Mas vamos dizer que eles eram assim, mais ou menos como eu, estavam indo tranquilos, sem muita pressa. E o que é interessante a gente também falar aqui, que é muito aceito por muitos estudiosos da palavra, que poderia ser um casal, poderia ser um casal de discípulos. A gente não tem certeza disso, mas algumas pessoas dizem e gostam de entender assim. Mas como a gente não pode afirmar, uma coisa a gente sabe, que um deles chamava Cleopas. E a gente vai ler isso aqui na continuação do texto. Mas imaginem só, naquele mesmo dia, no dia da ressurreição, naquele mesmo domingo que Jesus ressuscitou, essas duas pessoas, esses dois discípulos, estavam aparentemente indo embora para suas casas. Eles haviam estado em Jerusalém, não se sabe se eles apenas tinham ido a Jerusalém por ocasião da Páscoa, como era de costume de todos os judeus, irem até Jerusalém, irem ao templo para celebrar a Páscoa juntos ali. E como aquele vilarejo Emaús não era tão distante, talvez eles teriam ali sim ido por causa da Páscoa, mas também sabendo que Jesus estava ali na cidade, eles já foram ali e mataram dois coelhos com uma cajadada só. Então, eles estavam reunidos com os discípulos, muito provavelmente, porque afinal Jesus estava em Jerusalém, e estavam sim por ocasião da Páscoa, e agora, depois daqueles dias intensos que eles tinham vivido, eles haviam presenciado tudo aquilo, tudo o que havia acontecido com o seu mestre, agora eles estavam saindo de Jerusalém e indo em direção a Emaús, de volta para casa. Estavam tristes, havia dúvidas em seus corações, como se eles tivessem se decepcionado, como se tudo aquilo que eles esperavam e toda a expectativa que eles tinham colocado em Jesus, havia ido por água abaixo. Eles estavam caminhando, tristes, voltando para Emaús. A palavra Emaús, não sei se você sabe, significa fontes quentes. Antes de falar algumas, muitas outras coisas aqui que eu vou falar essa noite, eu queria destacar alguns pontos aqui a respeito disso. Olhando para esses discípulos, a gente pode até se identificar com eles. Porque quando em nossas vidas as coisas não acontecem como nós esperávamos que aconteceriam, a nossa tendência é se entristecer. E no meio dos dias tristes, o que nós mais queremos é estar em um lugar confortável, conhecido, dentro de uma certa zona de conforto. Sentimos a necessidade de voltar para as fontes quentes. Ah, deixa eu aqui quietinho. Eu estou triste, eu estou decepcionado. Às vezes a gente está decepcionado com a gente mesmo. E eu que sou perfeccionista, tenho, né, essa qualidade que é um defeito. Meu Deus, é muito difícil você lidar com quando você falha, quando você erra, quando você faz as coisas erradas. E aí o perfeccionista, ele se decepciona consigo mesmo. Ele fala, meu Deus, e aí ele fica ali sofrendo. Ele fala, não, deixa eu aqui quieto agora, não fala comigo. Às vezes a gente se decepciona com a gente mesmo. Às vezes a gente se decepciona com outras pessoas. E às vezes até com o próprio Deus. Porque, afinal, as coisas não saíram como nós pensamos que sairia. E então, voltar para Emaús, para as fontes quentes, para aquilo que nós já conhecemos,
e nos dá uma sensação de segurança, parece ser, no momento, a melhor opção. Isso é instinto de autopreservação. Eu coloquei as minhas expectativas nesse projeto. Eu coloquei as minhas emoções nesse relacionamento. Eu me entreguei, eu me dediquei, eu acreditei. Mas não saiu como eu gostaria. No fim das contas, não foi como eu pensava que seria. Então, deixa eu voltar aqui para o lugar, para a situação que eu já vivia antes, onde eu corria muito menos riscos de me frustrar, de me entristecer, e ficar bem quietinho agora. Quantas vezes as frustrações, os momentos de desapontamentos, nos fazem recuar, nos fazem voltar atrás, e muitas vezes até nos paralisam. Mesmo sabendo que as frustrações, os momentos tristes que nós atravessamos, são inevitáveis nas nossas vidas. Esses são momentos que corremos o risco da nossa fé ser abalada. Gente, geralmente, coisas que geram em nós uma grande expectativa têm o poder de nos tirar da nossa zona de conforto. Quando você quer uma promoção lá no seu trabalho, você gera uma expectativa, você fala, meu Deus, vai ser muito bom financeiramente, nossa, vai ser incrível, eu vou crescer na minha profissão. Então, o que você faz? Você procura dar o seu melhor, você sai da sua zona de conforto, você estuda, você se aperfeiçoa, pisa na cabeça do colega, usa o outro de degrau, puxa o saco. Não, isso não, né, gente? Mas, quando você, por exemplo, conhece alguém, você começa a gostar dessa pessoa, você sai da sua zona de conforto. Para você conseguir conquistar essa pessoa, você dá seus pulos. E você se esforça por isso. Quando você quer uma resposta do Senhor, você sai da sua zona de conforto. Você se esforça, você busca mais o Senhor, você ora mais, você jejua para você estar mais sensível à voz do Senhor e ouvir as direções dEle. Ou seja, aquilo que gera boas expectativas em nós, nos tira do lugar das fontes quentes, nos tira de Emaús e nos faz até tomar banho gelado de madrugada, se for preciso. Misericórdia. Eu já fiz isso muito tempo na minha época de hippie. Tomava banho no rio. Mas eu não preciso de mais disso, graças a Deus. Agora eu sou adepto à alta tecnologia do chuveiro elétrico. E da privada também. É alta tecnologia, viu, gente? E o celular também, que, né? Pastora Francis quase me bateu para me ter um celular quando eu me converti. Mas então, se nós temos uma esperança, nós esperamos que vai dar bom. Então, vale a pena pagar o preço. Nós corremos os riscos necessários. Porém, quando as coisas não saem como nós estávamos esperando, a primeira coisa que a gente quer fazer é voltar para Emaús, para o banho quentinho, para a nossa zona de conforto, voltar para o lugar que já é conhecido, que já é seguro. Sendo que, na verdade, não é porque não saiu como nós imaginávamos que saiu errado. Nem sempre. Nesses momentos, nós temos que crer que a vontade do Senhor prevaleceu. Não é porque não saiu como nós gostaríamos que nós vamos voltar atrás, que nós vamos recuar. Nós que temos uma revelação de quem é Jesus, nós precisamos lembrar que Ele é um Deus vivo e que Ele está no controle das nossas vidas.
E que se o amamos, e esse amor aqui não é um sentimento, mas é sinônimo de obediência, porque ele mesmo diz isso lá em João 14, quando ele diz, aquele que me ama, esse me obedece, esse guarda os meus mandamentos. Então, se nós o amamos dessa forma, se nós o obedecemos, nós temos a certeza de que todas as coisas cooperam para o nosso bem. Inclusive, as que aos nossos olhos não saíram como nós gostaríamos. Esses dois discípulos, agora estavam tristes, voltando para Emaús, voltando para o lugar confortável, conhecido, para sua velha vida, cheios de dúvidas em seus corações. Nós lemos aqui, eles conversavam sobre o que tinha acontecido, eles conversavam e discutiam, estavam tão imersos naquele assunto, naquelas dúvidas, que Jesus se aproxima, começa a caminhar com eles, e eles não percebem que era Jesus. E isso é algo que geralmente acontece quando a gente fica focado nas nossas dores, nos nossos problemas. Nós não conseguimos ver que Jesus está ali, caminhando ao nosso lado. Ainda nos dias difíceis, nos dias problemáticos da nossa vida. Nós ficamos tão concentrados e mergulhados no problema, que nós esquecemos de olhar para o lado e ver que Jesus está junto com a gente. Jesus então pergunta para eles, nós lemos aqui, sobre o que vocês estão discutindo enquanto caminham. Coloca aí o versículo 17 de Lucas 24, por favor, mas agora na versão NVT. Tem aí? NVT. Não tem? Ô irmão, quem que está ali? O faz nada? Faz nada, estou te vendo. Faz bastante agora? Olha só. Glória a Deus, hein, irmão? Então, eu vou ler aqui na NVT, aí vocês vão ver aí. Só o 17, ele diz assim, a pergunta de Jesus. Sobre o que vocês tanto debatem enquanto caminham? Eles pararam com o rosto entristecido. Aqui, sobre o que vocês estão discutindo enquanto caminham. Então, eles estavam frustrados e agora essa frustração era o assunto. E Jesus faz uma pergunta para eles. O que vocês tanto debatem enquanto caminham? Mudando um pouco de assunto, mas ainda dentro do que nós estamos falando aqui. Você já percebeu que pessoas, e aqui eu estou falando de cristãos, tá? Discípulos dentro da igreja, que foram feridos, que foram frustrados, decepcionados, ou até mesmo pessoas que querem justificar a sua vida no pecado, como elas se atraem? Essa é uma realidade que nós conhecemos. Você pode perceber, se você tem uma queixa sobre algo, a respeito de algo que não saiu ou não tem acontecido como você gostaria, você vai atrair pessoas que têm essa mesma queixa. Pessoas frustradas atraem pessoas frustradas, pessoas decepcionadas atraem pessoas decepcionadas, pessoas feridas atraem pessoas feridas, pessoas que querem amenizar os seus pecados atraem pessoas que querem amenizar os seus pecados. E o assunto, a conversa, o debate fica nisso. Se o debate, se aquilo que ocupa a maior parte das nossas conversas, das suas conversas, é sobre uma frustração, sobre aquilo que não saiu como deveria ter saído, no seu ponto de vista. Então, isso vai te gerar ainda mais tristeza. Você vai passar a ser uma pessoa triste. E essa, sem dúvidas, é uma grande estratégia de Satanás para minar a nossa fé, trazer tristeza. Gerar tristeza vai enfraquecer a nossa fé. Se a alegria do Senhor é a nossa força, a tristeza é o contrário disso, ela é a nossa fraqueza. Não no sentido de Paulo, onde
eu sou fraco, é que eu sou forte, mas na fraqueza da nossa fé, onde nós vamos titubear, onde nós vamos coxear agora entre dois pensamentos, onde agora as dúvidas vão encontrar lugar nos nossos corações. Quanto mais a gente debate sobre aquilo que saiu errado, mais nós alimentamos essa tristeza no nosso coração. Ainda que você se esforce para parecer o contrário, porque hoje em dia é bem assim, né, gente? Nós estamos em um mundo onde aparentar ser é o que mais importa. Postar um rosto feliz, um casamento perfeito, rolês incríveis. Mas a realidade do coração muitas vezes é outra. Tristeza, frustração, decepção estão tomando conta. E a pergunta do Senhor para nós nessa noite é: sobre o que vocês tanto debatem enquanto caminham? Isso me faz refletir. Quais são os assuntos que têm feito parte das minhas conversas? Se nós dividirmos por porcentagem, quantos porcentos das nossas conversas são a respeito da nossa esperança eterna? E quantos porcentos estão relacionados às nossas questões terrenas? Principalmente quando a minha conversa é com um irmão na fé, com outro discípulo, mas também quando eu estou falando com alguém que não é cristão. Porque se a nossa esperança em Cristo está só nessa vida, nós somos os mais dignos de compaixão. Mas parece que hoje em dia, conversar sobre as coisas eternas, sobre Jesus, sobre a palavra, saiu um pouco de moda. A gente sabe falar de tudo, a gente sabe falar da empresa, do trabalho, sobre como ganhar dinheiro, como comprar criptomoeda. A gente sabe sobre falar sobre rolê, como viagem, sobre comida, sobre filhos, sobre casamento. Agora um pouco menos sobre política. E não que a gente não possa falar sobre essas coisas. Não que não sejam coisas boas de se falar. Mas qual é a porcentagem? Enquanto que quando o assunto é a nossa fé, quando o assunto é o nosso Senhor que ressuscitou e vivo está, parece que não é mais tão interessante assim. Por isso, Marcião, que é tão bom conversar com um novo convertido. É maravilhoso. O novo convertido, ele está queimando. Eu estou voando, Maurício. Eu fui no congresso do Flame. Não paro de orar em línguas. Mas o que tem acontecido é que quando esse novo convertido começa a andar com alguns irmãos mais velhos, eu disse alguns, não todos, parece que ele recebe um balde de água fria. Só papo cabeça, só papo terreno. E de novo, não que a gente não possa ter papo cabeça ou falar de coisas daqui da terra também. Mas qual é a porcentagem? A pergunta de Jesus é: sobre o que vocês tanto debatem enquanto caminham? Ele já sabe. Mas geralmente quando Jesus pergunta algo, é porque Ele quer que a gente saiba. Nessa noite o Senhor, Ele quer nos ensinar um segredo espiritual. Como eu costumo dizer, que não é segredo coisa nenhuma, porque está escrito na Bíblia e é só a gente ler. Segredo é aquilo que a gente não tem acesso, né? Você fala, nossa, eu tenho um segredo aqui para te contar. Uau, então me revela. Aí vai ver um negócio que está na Bíblia. Fala, ah, não tem segredo, cara, eu já li isso. Então, antes, vamos de alguns conselhos de Paulo aqui. Primeiro aqui a Timóteo, em 1 Timóteo 6, versículo 20, quando ele diz assim: Timóteo, guarde o que lhe foi confiado. Evite conversas inúteis e profanas,
e as ideias contraditórias do que é falsamente chamado conhecimento. Professando, alguns desviaram-se da fé. A graça seja com vocês. 2 Timóteo 2,14, ele diz assim: continue a lembrar essas coisas a todos, advertindo-os solenemente diante de Deus, para que não se envolvas em discussões acerca de palavras. Isso não tem proveito e serve apenas para perverter os ouvintes. Procure apresentar-se a Deus aprovado, como obreiro que não tem do que se envergonhar, que maneja corretamente a palavra da verdade. Evite as conversas inúteis e profanas, pois os que se dão a isso prosseguem cada vez mais para a impiedade. Agora o conselho de Paulo a Tito, Tito 3,9. Evite, porém, controvérsias tolas, genealogias, discussões e contendas a respeito da lei, porque essas coisas são inúteis e sem valor. E aí a igreja de Éfeso, em Efésios 5, versículo 3, ele diz: entre vocês não deve haver nem sequer menção de imoralidade sexual, nem de qualquer espécie de impureza, nem de cobiça, pois essas coisas não são próprias para os santos. Não haja obscenidade, nem conversas tolas, nem gracejos imorais que são inconvenientes. Mas, ao invés disso, ações de graças. Então, nesses versículos aqui, Paulo aborda vários assuntos, vários tipos de conversas que devem ser evitadas pelos discípulos de Jesus. Em resumo, são todas conversas tolas, que ao invés de edificar a nossa fé, vão contaminar o nosso coração. Conversas que de alguma maneira querem justificar a frustração pelas coisas não terem saído ou não serem como esperado. Conversas que devem ser evitadas, pois elas vão nos trazer, no fim das contas, mais dúvidas, mais críticas, mais frustrações, que vão resultar em mais tristeza. Então, o que Jesus quer que a gente saiba é: sobre o que vocês tanto debatem enquanto caminham? Quais têm sido as conversas em meus relacionamentos? Será que eu tenho atraído pessoas com os mesmos problemas? E ao invés de eu ser um pacificador, alguém que tem as palavras certas, como um obreiro aprovado, que maneja bem a palavra de Deus, será que eu tenho seguido o conselho de Paulo e evitado as conversas que não edificam, que não levam a lugar nenhum e que me afastam de Jesus? Que ao invés de me fazerem avançar, estão me fazendo voltar atrás, me fazendo voltar para o conforto, para a segurança das águas quentinhas de Emaús, e não me motivando a caminhar por fé e não por vista, como um discípulo de Jesus é chamado a viver. Saindo da minha zona de conforto, e mesmo que as coisas não sairiam como eu gostaria, e continuar crendo na sabedoria do Senhor, continuar avançando e vivendo aquilo que Ele me chamou para viver. Sobre o que vocês tanto debatem enquanto caminham? O texto continua lá em Lucas 18, 24 e 18, mas vou ler o 17 novamente, voltando para a NVI mesmo. E lhes perguntou: sobre o que vocês estão discutindo enquanto caminham? Eles pararam com os rostos entristecidos. Um deles, chamado Cleopas, perguntou-lhe: você é o único visitante de Jerusalém que não sabe das coisas que ali aconteceram nesses dias? Que coisas? Perguntou ele. O que aconteceu com Jesus de Nazaré? Responderam eles. Ele era um profeta, poderoso em palavras e em obras diante de Deus e de todo o povo. Os chefes dos sacerdotes e as nossas autoridades o entregaram para ser condenado à morte e o crucificaram. E nós esperávamos que era ele o que ia trazer a redenção a Israel. E hoje é o terceiro dia desde que isso aconteceu. Algumas mulheres entre nós nos deram um susto hoje. Foram de manhã bem cedo ao sepulcro e não acharam o corpo dele.
voltaram e nos contaram que tinham tido uma visão de anjos e que disseram que ele está vivo. Alguns dos nossos companheiros foram ao sepulcro e encontraram tudo exatamente como as mulheres tinham dito, mas não o viram. Ele lhes disse: como vocês custam a entender e como demoram a crer em tudo que os profetas falaram? Não devia o Cristo sofrer essas coisas para entrar na sua glória? E começando por Moisés e todos os profetas, explicou-lhes o que constava a respeito dele em todas as escrituras. Então aqui a gente vê um outro grande problema, porque as coisas não aconteceram como eles gostariam que acontecesse. Os discípulos de Jesus hesitam em chamar Jesus de Messias, de Cristo. Jesus agora, por ter morrido, era apenas mais um profeta. Na verdade, esse é o máximo que alguém que não crê na ressurreição de Jesus consegue reconhecer: um grande profeta, um poderoso em palavras e em obras. Pode parecer que não haja diferença. Jesus foi sim um grande profeta, Jesus foi um grande mestre, Jesus foi sim um homem poderoso em palavras e em obras, mas essas eram apenas algumas frações de quem ele realmente era por completo. O que nós vemos aqui são dois discípulos que, por causa do assunto que eles tanto discutiam, que eles tanto debatiam, agora estavam cheios de dúvidas a respeito da capacidade total de Jesus. Certa vez, em outra ocasião, Jesus perguntou aos seus discípulos: quem os homens dizem que é o filho que o Filho do Homem é? Isso está lá em Mateus 16, versículo 13, 12, né? Mas no 13 eles responderam: alguns dizem que é João Batista, outros Elias e ainda outros Jeremias ou um dos profetas. E vocês? Perguntou ele. Quem vocês dizem que eu sou? Simão Pedro respondeu: tu és o Cristo, o Filho do Deus vivo. Respondeu Jesus: feliz é você, Simão, filho de Jonas, porque isso não lhe foi revelado por carne ou sangue, mas por meu Pai que está nos céus. Jesus é o Cristo, o Filho do Deus vivo. Mas muitos daqueles que o seguiam tinham uma expectativa do ponto de vista terreno sobre ele, de um tipo de Messias que os libertaria de Israel, libertaria Israel das mãos dos opressores, naquele caso, os romanos. Os religiosos do judaísmo esperavam um Messias que seria o libertador de Israel, um grande líder, como o rei Davi foi, aquele que devolveria a paz ao povo e à nação. E então, com os olhos terrenos, esperavam aquele que resolveria os seus problemas terrenos. Um problema político, aquele que devolveria os direitos do povo, alguém que iria reinar sobre Israel e preservar e proteger a nação. Expectativas erradas. Isso, gente, não é um privilégio daqueles dois, ou de tantos outros discípulos de Jesus, porque ainda hoje, muitos discípulos, ou entre aspas discípulos, estão olhando para Jesus com expectativas erradas. Estão olhando para Jesus com os olhos terrenos, esperando algo imediato, esperando uma resposta instantânea. Talvez muitos tenham ido atrás de Jesus e dizem segui-lo simplesmente para terem os seus problemas resolvidos. E essa, na real, é a pior maneira de nós olharmos para Jesus. Paulo disse, e a gente citou aqui, 1 Coríntios 15, 19, se nós esperamos em Cristo só nessa vida, se nós olhamos para Jesus
só com os olhos terrenos, só com aquilo que Ele pode nos responder aqui e agora, só por aquilo que Ele pode nos abençoar nessa terra, então nós somos os mais miseráveis de todos os homens, em algumas versões. Os mais dignos de compaixão. Mesmo que o final não foi como esperado por eles, eles deveriam crer no recomeço, na ressurreição, porque o próprio Jesus havia falado que era necessário que aquelas coisas acontecessem. Isso nos mostra que se nós estamos frustrados, decepcionados, e fazendo dessas nossas desilusões o nosso maior motivo de debate, de conversa, daquilo que sai da nossa boca, o que isso vai gerar é ainda mais tristeza. E é justamente aí que a nossa fé vai oscilar. É tanta conversinha, é tanto debate, são tantas críticas, são tantas conversas tolas, vãs, que as dúvidas logo começam a tomar conta dos corações. A revelação de quem Jesus é vai ficando embaçada, vai ficando turva. Gente, ninguém está ileso a passar por uma frustração, por uma decepção, por uma desilusão. A questão aqui é como nós vamos reagir a isso. Independente das circunstâncias, se a nossa esperança está em Jesus e em tudo aquilo que Ele já fez por nós, então todo o resto perde a sua força. Como Paulo diz, não importa tudo que eu conquistei, tudo que eu estudei, tudo que eu sei, todas as coisas dessa terra, todos os títulos, eu considero tudo isso como esterco. Sim, é difícil passar por diversas situações, por problemas, por decepções, desilusões. Mas, se a gente não esperar nele, só para as coisas dessa terra, então, nós agora temos confiança na soberania de Deus. Nós não vamos ficar amargando os nossos problemas pelo resto da vida. Tudo bem, não terminou como a gente gostaria. Não foi como a gente tinha planejado. Não tem sido como a gente imaginou. A pessoa nos decepcionou, nos traiu, nos abandonou, falou mal pelas costas, nos deixou na mão. O reconhecimento lá na empresa do chefe não veio, não teve promoção. O juiz não deu a sentença ao seu favor, a cura não veio. Teve prejuízo financeiro, a pessoa não me perdoou. Pessoa foi ingrata. São inúmeras situações que podem acontecer nas nossas vidas, que no final das contas, não sai como a gente havia planejado. Mas paciência. Agora é bola para frente, agora a gente precisa continuar. E não voltar para Emaús. E não voltar para trás, e não voltar para a nossa zona de conforto. Mesmo que as coisas deem errado em algum momento, a gente precisa continuar sabendo que Jesus está no controle. Pois Ele é o Cristo, Ele é o nosso Senhor, Ele é o nosso Salvador. Ele nos comprou com o Seu sangue, Ele é o dono das nossas vidas. Ele ressuscitou. E hoje, vivo está. Volta lá em Lucas 24, vamos terminar essa história. Versículo 28 diz assim: ao se aproximarem do povoado para o qual estavam indo, Jesus fez como quem ia mais adiante. Mas eles insistiram muito com ele: fique conosco, pois a noite já vem, o dia já está quase findando. Então ele entrou para ficar com eles. Quando estava à mesa com eles, tomou o pão,
deu graças, partiu e o deu a eles. Então os olhos deles foram abertos e o reconheceram, e ele desapareceu da vista deles. Perguntaram-se um ao outro: não estavam ardendo os nossos corações dentro de nós enquanto ele nos falava no caminho e nos expunha as escrituras? Levantaram-se e voltaram imediatamente a Jerusalém. Ali encontraram os 11 e os que estavam com eles reunidos, que diziam: é verdade, o Senhor ressuscitou e apareceu a Simão. Então, os dois contaram o que tinha acontecido no caminho e como Jesus fora reconhecido por eles quando partia o pão. E o próximo, então, o próximo versículo diz assim: enquanto falavam sobre isso, o próprio Jesus apresentou-se entre eles e lhes disse: paz seja com vocês. Então, olha só, eles estavam lá, naquele dilema, naquela situação, voltando para Emaús, voltando para a zona de conforto, fugindo de alguma coisa, das suas frustrações, desilusões. Eles não queriam estar ali tristes junto com os outros, porque muito provavelmente os outros também estavam tristes ali, pensativos, reunidos, mas ali meio chorosos, meio pensando: meu Deus, o que está acontecendo? Não saiu as coisas como a gente imaginava que seria. Eles estavam lá reunidos, esses dois decidiram: não, vamos voltar. Jesus vai atrás deles. E enquanto eles debatiam todas aquelas coisas, Jesus pergunta, eles respondem. E então Jesus agora começa a expor as escrituras para eles, de que todas aquelas coisas que estavam acontecendo, todas as coisas que aparentemente haviam saído errado, na verdade estavam dando mais que certo, porque elas já haviam sido profetizadas que seriam daquele jeito. Então agora, aqui no fim do versículo, nós lemos que eles mesmo dizendo um ao outro, no começo, desculpa, do versículo, não sei qual versículo é, mas tá bom, pensei que tinha aqui, lá pro 33, por aí, quando eles dizem assim: não estavam os nossos corações ardendo enquanto ele nos expunha as escrituras? Achou aí, Data? Mas tá bom, você lembra, 32. Então, agora olha só, foi só Jesus expor a eles as escrituras e o coração deles voltou a arder. Olha que coisa incrível, gente. Por isso, é tão importante, e os pastores, aqueles que pregam, aqueles que conhecem essa verdade, sempre repetem isso. Por isso que é tão importante nós conhecermos a Bíblia, nós conhecermos a palavra, o que a Bíblia diz a respeito de Jesus, conhecermos as profecias que se cumpriram nele, porque se nós temos várias profecias que se cumpriram em Jesus, e nós podemos olhar para elas e ver que realmente elas se cumpriram, então agora nós temos certeza daquelas que ainda não se cumpriram, mas vão se cumprir. O conhecimento, ele vem acompanhado da revelação. Então, após ouvirem a palavra, Jesus expor as escrituras, desde Moisés até os profetas, após Jesus falar para eles a respeito da palavra, as profecias que revelavam que tudo, em tudo, Deus estava no controle, mesmo não acontecendo como eles esperavam, então agora eles estavam novamente com seus corações ardendo, não tinha mais tristeza. Gente, de verdade, quando a gente está triste, a gente vem para o culto, é difícil. Como que a gente fica? Triste. A gente fala: Deus, eu quero sentir a sua presença, eu estou triste, mas a gente não consegue, a gente está tão triste, a gente está tão mergulhado naquele nosso problema, naquela situação, que a gente fala: meu Deus, eu preciso da sua presença, Senhor. E aí a gente fica triste, a gente fica ali no louvor, triste, não consegue sentir a presença de Deus, mas de repente a palavra, ela vai entrando em nós,
A palavra de Deus, ela vai nos preenchendo, ela vai vindo a cada cantinho da nossa alma, desde as ministrações do louvor, até a pregação aqui da palavra. E quando a gente vai ver, quando a gente sai, a gente vai embora, nosso coração já está ardendo novamente, a gente nem está mais lembrando da nossa tristeza. É claro que ela vai bater na porta de novo, é claro que ela, no outro dia, ela vai estar lá de novo presente, mas o que a palavra faz em nós é fazer o nosso coração arder e nós entendermos que o nosso Deus, independente das circunstâncias, está no controle das nossas vidas. E isso nos dá esperança, isso nos aquece o coração. Agora, aqueles dois discípulos, eles estavam convidando Jesus para entrar em sua casa e permanecer com eles. Olha, Jesus, entra. Não, Jesus não, porque eles ainda não sabiam. Mas, ô rapaz, entra aí. Fica aqui com a gente, já está acabando o dia, ficando tarde, é perigoso viajar por essas estradas aí essa hora da noite. Tem risco de roubo, tem risco de várias coisas. Fica aqui. Então agora, novamente, eles estavam convidando Jesus para permanecer com eles. E esse coração aberto, disposto a receber Jesus, ainda que ele ainda não havia se feito conhecido, porque os olhos deles ainda não haviam sido abertos, eles estavam com esse coração agora queimando. E se de alguma forma, mesmo sem conhecer Jesus tanto assim, nós o convidamos para entrar e ficar em nossa casa, em nossos corações, em nossas vidas, começamos a ter comunhão com Ele, Ele entra, Igreja de Jesus, e Ele nos tira toda dúvida, Ele nos limpa de toda a conversa tola que nos contaminou, de toda a tristeza, e Ele nos dá a revelação completa de quem Ele é. Esse é o nosso Jesus. Se nós temos a revelação de que Ele vive, nós sabemos que Ele é o Cristo, que Ele é o Filho do Deus vivo, que só Ele tem as palavras de vida eterna, que Ele é o nosso Senhor, que Ele é o nosso Salvador, e que Ele é aquele que não desiste de mim, mesmo sabendo que eu poderia desistir dEle. Mesmo quando eu quero voltar para Emaús, o amor dEle me persegue. Se por algum motivo estamos nos afastando de Jesus, Ele pessoalmente vem tratar conosco. E se nós tivermos com o nosso coração aberto para Ele, Ele nos devolve aquilo que nós perdemos, que são as duas coisas mais importantes da nossa caminhada, que é a nossa comunhão com Ele e a nossa comunhão com a Igreja. Ao partir do pão, quando Jesus dá graças e parte o pão ali na presença deles, os olhos deles são abertos. Deixa eu te falar, se afastar da Igreja, da comunhão em Jerusalém e voltar para Emaús, é só o primeiro passo para deixar as tristezas dessa vida tomarem conta do nosso coração, abalarem a nossa fé. É tão triste, gente, porque hoje em dia existe um êxodo onde as pessoas estão saindo das igrejas com a ilusão de que vai ficar tudo bem. Mas, na verdade, elas estão voltando para o Egito. Elas estão saindo de Jerusalém e voltando para Emaús. Mas isso é algo que não acontece do dia para a noite. É por isso que o Senhor está falando conosco, que estamos aqui em Jerusalém ainda. Porque não acontece do dia para a noite. Existe um caminho. Talvez você esteja nesse caminho hoje, cheio de dúvidas, tristezas, pensando em desistir, pensando em voltar atrás. Mas não esquece de olhar para o seu lado, porque Jesus ainda está aí. E Ele quer te trazer à memória aquilo que você já viveu com Ele.
aquilo que você já provou e viu Ele fazer na sua vida. Ele está aí te lembrando que o que você já presenciou Ele fazendo através de você. E Ele traz esses momentos à nossa memória porque Ele não quer nos perder. A escolha é nossa, é óbvio. A gente pode tanto permanecer em Jerusalém quanto voltar para Emaús. Mas se nós o respondermos com prontidão, sabe o que acontece? Ele nos restaura e Ele nos leva de volta para o lugar da onde nós nunca deveríamos ter saído. Olha o que aqueles dois discípulos fizeram imediatamente, assim que Jesus desapareceu da frente deles. Eles voltaram correndo para Jerusalém, mesmo correndo o risco de viajar à noite, mesmo correndo o risco de qualquer coisa. Eles agora tinham uma grande expectativa novamente em seu coração, que os tirou daquela zona de conforto e fez eles voltar correndo. Voltarem correndo. Então, se a gente decide continuar debatendo enquanto caminhamos, criando causa, gerando ainda mais problemas, contaminando, sendo contaminados, então Emaús vai se tornar o nosso lugar. Confortável, quentinho, favorável, onde tudo acontece conforme o planejado. Está tudo dentro do nosso controle. Mas o que a gente precisa lembrar é que na Bíblia não existe uma nova Emaús, mas existe uma nova Jerusalém. Se você se importa com a eternidade, com um Deus vivo, que se faz presente e que nos quer presentes, você permanece em Jerusalém. Você continua conectado no corpo. Porque é nesse lugar que Ele vai ordenar a sua bênção. É nesse lugar que Ele nos reveste com o seu poder e nos capacita para nós vivermos os nossos propósitos em nossas vidas. Um coração queimando não quer outro lugar, a não ser Jerusalém, a não ser estar com os outros, a não ser a comunhão com a igreja, porque esse é o lugar do discípulo de Jesus que teve os seus olhos abertos e recebeu a revelação de quem Ele é. Igreja, a nossa comunhão, os nossos momentos juntos, juntos com Jesus e juntos uns com os outros, são o que nos definem. Se nós nos afastarmos disso, não vivermos isso em nossas vidas, nós não vamos provar da revelação de quem Ele realmente é. Porque sim, vai ser longe da minha zona de conforto. Em Jerusalém, em comunhão com a igreja, é longe da zona de conforto. Mas esse é o lugar que eu vou ser cheio do Espírito Santo. Lá em Efésios 5:18, Paulo diz assim, para terminar o último versículo: não se embriaguem com o vinho, que leva à libertinagem, mas deixem-se encher pelo Espírito. Falando entre si. Olha um segredo espiritual. Olha uma receita do bolo aqui, gente. Você quer ser cheio do Espírito Santo? Deixa as conversas tolas. Deixa as conversas que não edificam. Deixa as conversinhas. Deixa as críticas. Deixa tudo aquilo que só faz mal para você mesmo. Que vai aumentar a sua tristeza. E agora, se encha do Espírito. Falando entre si com salmos, hinos e cânticos espirituais, cantando e louvando de coração ao Senhor, dando graças constantemente a Deus Pai, por todas as coisas, em nome do nosso Senhor Jesus Cristo. Aleluia! Olha só o que Paulo está revelando aqui. Enquanto as nossas conversas tolas nos esvaziam, nos esfriam, minam a nossa fé, nos afastam de Jerusalém, quando nós falamos das coisas de Deus, com salmos, hinos, cânticos, louvando o Senhor, testemunhando
aquilo que Deus tem feito nas nossas vidas, nós somos cheios do Espírito Santo. E é em Jerusalém, em comunhão com a igreja, que eu amadureço, que eu recebo autoridade, que eu sou pleno para exercer o meu ministério, cumprir o meu chamado. É em Jerusalém, em comunhão com a igreja, que eu prospero e tenho as minhas necessidades terrenas supridas também. E posso viver o reino de Deus nessa terra. Por isso, é que mesmo de noite, mesmo correndo o risco de assalto na estrada, aqueles discípulos voltam correndo para Jerusalém. Porque eles entenderam que ali era o lugar deles. Junto com o corpo. Com o corpo daquele que ressuscitou e vivo está. Dê uma salva de palmas a Jesus. Queria chamar a banda aqui, por favor. Vamos ficar de pé, igreja? Vamos adorar o Senhor. Feche seus olhos agora. Comece a refletir sobre essa pergunta que Jesus nos fez essa noite. Quais têm sido as nossas conversas? Sobre o que tanto a gente tem falado, debatido, discutido? O que que tem enchido os nossos pensamentos, preenchido os nossos pensamentos? Sobre o que tanto a gente fala? Tem nos edificado essas palavras? Ou tem nos contaminado? Porque Jesus mesmo diz que não é o que entra que nos contamina, mas aquilo que sai. E a gente tem colocado para fora? Talvez você esteja vivendo esse tempo de dúvidas, tempo de tristeza, de frieza. As coisas já não são mais como antes. Você olha lá para o começo da sua caminhada. O tanto que você colocou de expectativas nas coisas, nas pessoas, nas situações. As coisas não saíram como você gostaria. Não foi como planejado. Isso te trouxe tristeza. Isso te feriu. E você ainda não consegue lidar com isso. Coloque os seus olhos em Jesus. Começa a pedir para Ele uma revelação de quem Ele é. Diga para Ele: eu quero te conhecer, Senhor. Me revela quem Tu és, Senhor. Para que eu não tenha expectativas terrenas em Ti. Para que eu não espere no Senhor apenas nas coisas dessa terra. Mostra-me, Senhor. Mostra-me a eternidade. Revela-nos, Senhor, as promessas. As promessas que o Senhor tem ao nosso respeito, a respeito da nossa vida eterna, aquilo que viveremos em Ti, Senhor. Nessa terra não temos garantia, Senhor, daquilo que vamos viver, o que vamos passar, enfrentar. Mas na eternidade, Senhor, nós temos essas garantias, porque nós cremos em Ti, Jesus. Nós cremos na Tua palavra. Nós cremos nas Tuas promessas, Senhor. Comece a pedir a Ele. Leva a tristeza embora, Senhor. Leva as frustrações embora, as decepções embora. Cura, Senhor, os nossos corações.
Essa noite de cura nas suas emoções. Ele não veio para te acusar, ele veio para te trazer de volta. Ele veio para fazer o seu coração arder novamente. Convida Ele para entrar no seu coração, na sua vida. Chama Ele para ter comunhão contigo. Comunhão é compartilhar. Compartilhe com Ele agora os seus pensamentos, as suas dúvidas. Compartilha com Ele as suas questões. Vocês estão assentados à mesa. Aproveite essa oportunidade. Vem me curar, Jesus. Vem me restaurar. Eu estava decepcionado com o Senhor, mas me perdoa, Jesus, porque as minhas expectativas estavam erradas. O Senhor nunca falhou. Queremos a tua presença, Senhor. Convida o Senhor. Diga isso para Ele. Dê a Ele um lugar de honra na sua vida. Eis aqui os teus filhos, as tuas filhas, Jesus. Toma o teu lugar de honra nas nossas vidas, Senhor. Que os olhos fechados agora sejam abertos. Revela-nos, Senhor. Revela-nos quem tu és. Muito mais que alguém que nos supre aqui nessa terra. Tu és o nosso Deus. Tu és aquele que venceu a morte, que ressuscitou e que está vivo aqui neste lugar entre nós. Tu és aquele que ainda faz as mesmas coisas que nós lemos na tua palavra. Tu és a ressurreição e a vida, Jesus. São muitos os discípulos que estão nas fontes quentes, Senhor. Na zona de conforto. Que não tem mais prazer em te servir, Senhor. São muitos, Senhor. Que não querem mais nada, nenhum compromisso. Querem cuidar de si próprios. Muda isso, Senhor. Muda isso, Jesus. Nos traga de volta a Jerusalém, Senhor.
coração arder novamente, Senhor. Nós estamos vivendo os últimos dias. E como é triste ver a apostasia entre nós, Senhor. Tantos que estão ainda frequentando a igreja, Senhor. Mas que já estão tão longe, tão longe. Vem curar as emoções. Vem curar as emoções. Vem curar os traumas. As decepções, Senhor. Você não conheça tão bem assim. Talvez os seus olhos ainda não se abriram. Você ainda não teve uma revelação de quem Ele é. Mas eu quero te propor algo nessa noite. Se você ainda não convidou Jesus para entrar na sua casa, para fazer parte da sua vida, esse é o seu momento. Porque saiba que a partir do momento que Ele entrar na sua vida, tudo será transformado. Seus olhos vão se abrir, você terá comunhão com Ele. Você provará do privilégio que é ter o Deus vivo junto com você na sua vida. Para isso basta que você creia em Jesus. Você coloque a sua fé nele. Então, se você deseja permitir que Jesus entre na sua casa, entre na sua vida, faça parte da sua vida, eu quero te convidar a orar nessa noite, em uma oração de entrega, uma oração de reconhecimento de que você está agora sim colocando a sua fé nele. De alguma forma a escritura ela foi exposta aqui para você e o seu coração ardeu. E você quer muito que Ele entre na sua casa. Se você é esse que quer convidar Jesus a fazer parte da sua vida, coloque a sua mão agora aí sobre o seu coração. Esse é o momento entre você e Ele. Eu quero te ajudar a orar. Porque o dia que eu entrei na igreja pela primeira vez, eu não sabia orar, mas me ajudaram nessa oração e eu entreguei a minha vida a Jesus. E é isso que eu quero fazer por você, meu irmão, minha irmã.
Por isso, vamos orar juntos. Diga assim junto comigo: Senhor Jesus, nessa noite, eu reconheço que Tu és o meu Senhor e o meu Salvador. Que a partir de hoje, o Senhor entre na minha casa, entre na minha vida e nunca mais vá embora. Que a partir de hoje, todos os meus pecados sejam perdoados, Jesus. Que eu possa ter um relacionamento contigo. Em nome de Jesus. Amém. Deixa eu orar por você. Estenda suas mãos aos céus. Pai, em nome de Jesus, eu quero te apresentar esses que hoje oraram assim. Entregaram as suas vidas a Ti, que te convidaram para fazer parte da vida deles. Ah, Senhor, escreve o nome deles no livro da vida, Senhor. E de lá esses nomes nunca sejam apagados, para que no dia que o Senhor vier nos buscar, Senhor, todos nós possamos subir ao Seu encontro nos ares. Em nome de Jesus, amém e amém. Glória a Deus. Deus abençoe. Privilégio estar aqui com vocês. Se você orou assim pela primeira vez, entregando a sua vida a Jesus, os nossos irmãos e irmãs do Boas-Vindas estarão com uma grande alegria ali no final para te receber, conversar um pouquinho com você, falar sobre os nossos encontros, sobre reuniões que acontecem na igreja, sobre a célula, pegar o seu contato. Então não deixa de passar, não passa pelaquela porta sem falar com o pessoal do Boas-Vindas nessa noite. Amém? Em nome de Jesus. Glória a Deus. Glória a Deus. Glória a Deus. Levante suas mãos no seu lugar. Diga assim: Senhor, abre os meus olhos espirituais. Me ajude a enxergar aquilo que para o Senhor é importante e tem valor na minha vida. Não me deixe perder o tempo da Tua visitação, mas que eu possa estar sensível à voz do Teu Espírito Santo, me guiando e me conduzindo pelos caminhos das Tuas veredas. É o que eu te peço nessa noite, por amor de Teu Santo Nome, em nome de Jesus. Vai debaixo dessa palavra, que Deus te abençoe por uma semana abençoada, cheia de experiências com o Senhor. Que Ele abra os teus olhos e você possa viver grandes experiências transformadoras de Jesus. Dá um abraço no irmão que está do seu lado. Abençoa a vida dele. Até a próxima semana. Deus abençoe.